Bom, galera, começando aqui a continuação, estamos no final já. Esse dá pra terminar de zerar nesse vídeo, vamos tentar. Deu. Uai. Um cordão fechado. Cai não, mano. Não. Apertei F, cara. Ai, troquei de novo, meu Deus. Ei, que tá acontecendo? Sério? Não tô entendendo, na moral, na moral, na moral, na moral. Será que eu tava soltando antes? Thank you.
Estamos cercados! Recuando! Tomou nem umas pedradas na mão e na cabeça, né? Tem mais nada pra subir não, velho. Apertar o bendito E. Sem munição, maluco. Seu merda. Ah,
Obrigada, Sofia. Foi um tiro e tanto. Sim, cara, 120 nem vai dar pra pegar pra mim. Pá, 12, né, que eu tenho. Véi, porque eu confundo tanto? Vai ser burro. Tá me atirando, mano. Essa é sua ordem final.
Easy, muito easy. Não. Não tô entendendo, porque eu não tô em arma. Mas é muito fácil. Que isso? Esse não é meu destino. Eu devia alcançar a grandeza. Seu destino nunca foi esse. A sua irmã te fez acreditar nisso. Tudo isso. Não tente fugir de mim. Espere! A Trindade matou seu pai. Não. Está mentindo. Ele implorou pela própria vida. Vamos logo com isso! Queime no inferno. Tome-lhe. Só queime. Sei que tem que morrer, ó. Foi isso que a Trindade trouxe. Traíra. Morte. E é isso que vão sempre trazer. Desista. Eu desisti de tudo por causa disto. Eu não tenho nenhuma intenção de entregar a Trindade. E quanto ao seu pai? Você o está condenando a ser humilhado pela história. Como você pode desistir? Estando tão perto.
Estou disposta a fazer esse sacrifício. Não posso deixar você pegar. Pense nos milhões que sofrem e morrem. Nós podemos salvá-los. Podemos mudar o mundo. Juntas! O preço é alto demais, Anna. Nós não fomos feitos para viver eternamente. Morte é parte da vida. É fácil para você falar. Não é você quem está morrendo. Não é uma questão pessoal. Isso abrange toda a humanidade. É sobre proteger o que significa ser humano. Eles estão vindo! Estamos cercados! Jacob, cuidado! A fonte não deve ser vista pelo mundo! Esta é a sua chance, Lara. Tudo o que eu fiz, tudo o que você fez. Outro Croft não precisa morrer por isso. Mas eu estou disposta. Mas eu não. Por favor, estou morrendo. É a minha única esperança. Aguente firme. Eu aguentei tempo demais. Você sabia que eu a destruiria. Em todos os meus anos, conheci poucas pessoas extraordinárias como você. Finalmente está acontecendo. O meu fim. Sinto muito. Tudo o que eu queria era fazer a diferença. Você já fez. Você já fez. Querida Lara. Muitas vezes eu penso como meu pai se viraria no túmulo se soubesse da vergonha que eu trouxe ao nome da família. Croft. O que esse nome significa? Eu espero que você possa deixar a sua própria marca no mundo um dia. Lembre-se que o extraordinário está no que fazemos e não em quem somos. Destruir a fonte foi a coisa certa a fazer. Ainda sinto que o decepcionei. Acho que ele teria feito a mesma escolha. Vamos. Seu voo vai partir. Eu ouvi esta fita milhares de vezes. Mas é como se eu estivesse entendendo as palavras do meu pai só agora, pela primeira vez. Não importa quais escolhas ele fez, eu preciso fazer as minhas. O mito de que Tej era real. Há segredos que podem mudar o mundo. E eu preciso encontrá-los. Não pelo meu pai e nem por ninguém mais. Mas para fazer a diferença. Só espero que seja a diferença certa. É, acabou-se, turma. Finalizado. Ugh!
Lana. Você disse que outro Croft não precisa morrer por isso. O que você quis dizer? Você matou o meu pai, não foi? A Trindade ordenou a execução dele. Mas eu não consegui. Você tá mentindo. Eu amo. Não! Está feito. Ótimo. E quanto a Lara? Não. Ainda não. Ixi. Ainda não. Agora acabou. Ainda bem que ela morreu. É, fechamos, galera. Até o próximo game.